beleza, galera. Tentei com granadas, com mina, não deu certo. Vamos testar agora o lança-granadas para ver se ele tem um efeito aqui legal. Opa! E essa roupa aqui ele arranca muito dano, tá? Opa, cuidado com isso aqui. Não deixa ele te acertar. Oh, isso aqui é perigoso, viu? Se mantém afastado dele, tá? Arma quebrou. Se mantém afastado. Agora é a hora certa para a gente escolher outra arma. Olha, ele tá querendo se aproximar da gente, tá? Não deixe ele se aproximar. Não deixa ele te bater, tá? Parece que ele tá meio que bugado. Não deixa ele se aproximar de você. Porque se ele me acertar, mano, minha vida tá baixando muito. Então vamos lá. Assim vai ser sucesso, viu? Mais um aqui, ó. Então ele meio que bugou, tá? Olha lá, ó. Tá, pega na última, hein? Quase. Fizemos a eliminação do boss aqui. Conseguimos as recompensas. Esse holograma eu já tenho, cara. Holograma, o projeto do Laboratório Gênesis vai ficar ótimo na sua base. Agora tenho dois. E ganhamos os itens aqui. Então a gente meio que bugou ele, tá, galera? Depois eu vou testar isso daqui pra ver o que que eu fiz nele. A gente não pode deixar ele chegar muito próximo da gente, viu? Vocês viram aí que ele meio que nos 500 de live ali. Ele não acertou mais a gente, certo? Vamos ver se liberou aquela portinha ali também. Então foi feita a eliminação. Testei na granada, não deu certo. Testei mina, não deu certo. No lança-granadas aqui, ó, a gente não consegue. Vamos descer para ver se mudou alguma coisa. Deixa eu tirar um print aqui. Opa, aqui também não dá pra gente abrir. Abasteça. Vamos descer, tá? A gente precisa evoluir lá pro level 2. Deixa eu só colocar aqui, ó. Ah, mano, demorou, mas consegui fazer jogar nessa bexiga aqui, velho. Agora vamos descer aqui, pera. Vamos voltar lá pro andar lá de baixo. Agora eu vou trazer o vídeo dos próximos para você. Ó. A gente tem que evoluir isso daqui, certo? De novo. Ganhamos três ossos ali, tá? Ó, os itens que a gente ganhou dele. Catalisador. Os bilhetes, beleza? Vamos descer para ver se tem mais alguma coisa. Tem o terceiro andar, mas agora eu vou gravar o terceiro andar depois.